causa da prisão de subida extrema 1 no alto, primeiro no direito, ainda na código 3301, controle de saída, 1202, prosseguinte. Autorizado Goiânia 330, volta com fogo plano de ar, 922 mortes, decola 06, primeira curva direita na extrema 1 no alto, o transponde 3301, controle 1202, 3305, volta. Correto, para o presidente de estacionamento, ajuste 1-0-2. Chamar o estacionamento 1-0-2. Posso correr meu... Será? Ajuste 1-0-0-8. 1-0-8 aqui, 3-5-0. Na 3, posso estimar no pendente ao táxi?